Estou rico! Estou abonado financeiramente seguro! Estou com a grana! Com a grana! Estou com a grana! Com a grana! Que tipo de idiota deixaria tudo isso em um lugar assim? Puxa, espero poder ver a cara dele quando voltar! E ora! Olhe para onde anda! Bem, já que está aqui, poderia me indicar a saída? Baba! Baba! Entenderei isso como não. Socorro! Especial para você, Taz. Aliás, é uma variação de um movimento já conhecido. É o chamado Super Spin. O uso desse recurso tem tempo limitado. Se usar por muito tempo, irá parar e ficar tonto por alguns segundos.
Vovó tem um movimento final para ensinar, senhor coelho. É chamado Snipe Mode. De agora em diante, ao usar o primeiro View Mode, verão uma marca no meio da tela. Com ela, poderão mirar em um objeto ou personagem e lançar cenouras que estão em estoque. Quando não houver mais cenouras, deverão reabastecer suas reservas antes de voltar a atirar. Então agora, sempre que usarem o primeiro View Mode, a marca aparecerá mesmo que não tenham mais cenouras. Thank you.
Me observe. Me observe. Me observe. Me observe. Tome isto. Quer tentar de novo?